Inflamações na gengiva, cárie, mau hálito e sensibilidade dentária apagam o sorriso de qualquer pessoa. Por isso, nós do Sempre Bem fizemos um balanço da saúde bucal e vamos mostrar agora como acabar de vez com todos esses problemas. A saúde começa pela boca. Gengiva, língua e dentes precisam de cuidados especiais e diários, que serão determinantes para o bom funcionamento do nosso organismo. Quem não dá a importância necessária à saúde bucal pode ter que enfrentar alguns probleminhas, como, por exemplo, o mau hálito. Aproximadamente 95% dos problemas com mau hálito são oriundos de dentro da boca, ou seja, decorrentes de quê? Da má higiene bucal. Outros 4%, aproximadamente, oriundos das vias aéreas respiratórias superiores. E de 1 a 2% apenas de problemas sistêmicos. Eu diria diabetes não controlado, hipoglicemia, são alguns dos fatores. Colocando em xeque um mito grande, né, que as pessoas têm de achar que o mau hálito ele vem do estômago ou alguma coisa do tipo. Sem falar da cárie, que aparece em qualquer idade. Que é causada por uma bactéria que produz um ácido que vai desmineralizar o dente, formando cavidades. A cárie ela pode ser tratada no dentista e agora o ideal é que se previna a formação da cárie, né? Com boa higiene bucal, com escovação, com uso rotineiro do fio dental e também dos enxaguantes bucais. A gengiva também sofre com a falta de higiene. Ela pode ficar vermelha e até sangrar. É a gengivite, né? Que é a inflamação da gengiva causada pelo acúmulo de placa devido à inadequada higienização. E se o paciente não tiver cuidado, aquela placa ela pode mineralizar, o que pode piorar o problema, tornando-se tártaro, que aí vamos ter outros problemas, no caso a periodontite, que seria um avanço da gengivite. E você sabia que problemas na gengiva podem comprometer a saúde do coração? Uma infecção que está presente na boca, ela pode, através da corrente sanguínea, atingir qualquer órgão do corpo, inclusive o coração. Em casos mais graves, pode acontecer o que a gente chama de endocardite bacteriana, que é uma doença que vai se instalar no coração, uma infecção que vai se instalar no coração e que pode, inclusive, se não tratada, levar o paciente a óbito. Todos esses problemas podem ser evitados com uma higiene completa. Então, para deixar a saúde bucal em dia, é preciso escolher uma boa escova e creme dental e gastar tempo fazendo a limpeza dos dentes e da língua, sempre após as refeições. É indispensável também o uso do fio dental e nunca, nunca mesmo podemos esquecer o enxaguante bucal. Eles são bacteriostáticos, eles controlam a flora bacteriana que existe normalmente dentro da cavidade oral. Ou seja, eles ajudam e muito, tanto no combate das gengivites, quanto também no combate das cáries. Agora, volto a frisar, é fundamental que a pessoa tenha a higiene adequada e que visite também regularmente o seu dentista.